passando o carro no Game Legion. Que isso, hein? Um dia vou conseguir sua assinatura. Gal. Tamo junto, tô viu, ansioso pertinência. Pelo evento da que apedrejada isso? Leve no busão da Vitality. Não, que nada apedrejada como mostrar leve, a cultura local, cara, aos gringos. Que apedrejada leve, cara. Gal, qual sua dica para quem vai prestar o Enem desse ano? Estudar.